As cantinas vão falir, tá ligado? É assim, ó. O dia que você deixar de existir, as cantinas vão falir. Já tá gravando? Onde dá zoom? Dá zoom essa porra? Luizão, solta o bagulho. Lógico que não, você não sabe nem o que é isso. Você tá achando que isso aqui é aquelas câmeras manivela, filho. Ô, Luizão, tem zoom? Luiz, tem zoom? Ô, Caio, tem zoom essa porra? Tem zoom? Onde? Bando de corno, zabumba, tranqueira. Olha o lixo lá. Não, para de gravar, gastar a bateria do moleque. Olha só aqui, só. Ah, aqui o zoom, ó. Só o Ted, vai. Tô pegando só o Ted. Vai, Maurão, molecadinha só. Sai da frente aí. Vai, Ted, dança, Ted. Vamos, meu Tedão, eu quero você dançando. E ninguém cala. Esse choro. Calma aí. Já foi 3 minutos aqui, pessoal. Vai logo. Chupa, moleque, filho. Bola, filha da puta. Caio, para que o Ted tem citado. Vai, cara.
velho do caralho. Aí, Renato, será que não é a nossa?